Vamos dar ali, piazada. Oxe, vamos dar ali. Ei! Bora, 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 Leão! Bike, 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 bike! Desculpa! Muita hidratação. 50% de bateria. 15 km. Vai acabar na 50. Ai, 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 capô. Vai nadar! Vamos reduzir um pouco pro trail. Você economiza um pouco de bateria. Passar? Obrigado! Valeu! Aí temos que descer uma hora, porque só subiu! Né? Valeu, cara. Que legal. Acabou. Yeah. Carai, mas felicidade da galera da elétrica chegando, ó. Neto, obrigado. Um prazer que existe ao mundo esse garoto empenhado.